Fala galera, beleza? Tô de volta dessa vez aqui para mostrar o resultado do sorteio do FIFA 14 para PS4. Beleza? Então, essas aqui são todas as pessoas que participaram do sorteio, tem 35 pessoas e eu vou usar esse site sorteador para mostrar quem ganhou. Então, tá aqui, eu vou sortear um número de 1 a 30, eu vou sortear um número, beleza? De 1 a 35, que são 35 pessoas que estão participando do sorteio. Beleza? Então, vamos lá. Número 10. Quem foi o número 10? Foi o FPS Play, ganhou o FIFA 14. Mas vamos lá no seu canal para ver se você realmente deu like nos vídeos. Cadê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui, FPS Play. Eu vou ver se você deu like no vídeo e se você está inscrito nos meus dois canais, beleza? Então vamos lá. Aqui já está inscrito no Lasanha Queimada. Deu like no meu vídeo. Já está aqui. Só confirmando aqui. Deixa eu ver aqui. Vídeos marcados com gostei. Sorteio de FIFA 14, deu like, beleza? Deixa eu ver se ele está inscrito nos meus dois canais, Lasanha Queimada e Kilmer KT, beleza? Então ele está inscrito nos meus dois canais. Então parabéns, FPS Play, você ganhou o FIFA 14 para PS4. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou te mandar uma mensagem no seu perfil mesmo do YouTube. Então fica esperto. Se em 3 dias você não responder essa mensagem, eu vou fazer um novo sorteio para um novo ganhador, certo? Então é isso aí, FPS Play. Fica de olho aí na sua caixa de mensagens no YouTube, beleza? Então é isso aí, valeu, falou, até o próximo vídeo. Falou, fica de olho em FPS Play. Fica de olho, hein?